Salve pessoal, beleza? Luke Novaes trazendo um novo quadro pro canal. Agora pessoal, vai ter o Respondendo Comentários, onde eu vou comentar aí os melhores comentários ou alguns, né, dos comentários que foram enviados durante, eu não sei, eu vou ver aí essa separação, se vai ser um mês, vamos ver aí como que vai ficar, beleza? Vamos aí ao primeiro comentário. Sempre legal esse tipo de vídeo. Já lanço uma aqui. Você já jogou Mega Drive ou só consoles da Nintendo? Então, Pokémon Adventure BR. Eu já joguei também, tá? Tanto Mega Drive e outros consoles também. Mas é Nintendo, Super Nintendo é o que eu sou mais apaixonado assim mesmo. É o que eu gosto mais de jogar. E o que eu mais jogo, né? Mas é isso aí, valeu pela pergunta. Bora pro Ítalo Gabriel. Náufragos 2, Perdidos no Tempo. É, qual site você baixou o arquivo Java? Então, mano, tem vários sites aí que eu encontro na internet, tá? Mas se você quiser, eu vou deixar aí o download. É, no nosso site também vai ter a parte de jogos Java, tá? Daí é só você ir lá depois que já vai ter lá. Eu vou deixar lá disponível. O link vai estar aí também nos comentários. É, Super Look Cart. Como fazer minha hack sem possíveis dos jogadores da Run Couch? É, nesse caso, ô Jimmy Lee, eu já fiz, tá, essa hack aí, eu mandei pra você lá no Discord. Dá uma olhada lá, mano. É, isso daí que ele perguntou é como que faz para os jogadores não perder, mesmo chegando em quinto, sexto, sétimo e oitavo, tá, pessoal? É, Wendell Lima, ele perguntou: olá, Luke, você faz as jogatinas pelo celular? Isso, tá, Wendel? Eu faço a maioria pelo celular, tá? Eu jogava bastante no computador, principalmente quando era campeonato, mas de um tempo pra cá, somente pelo celular mesmo, mano. A única horinha que eu tenho aí, que é quando eu tô indo pro serviço, eu aproveito e faço as jogatinas. Bora pra próxima aqui, do Jimmy Lee de novo. É, qual website você encontrou o Super Walk Kart? Eu quero jogar ele também. É, então, Jimmy Lee, esse jogo aí, ele não tá disponível. Você não vai entender, né, a resposta que tá em português. Mas esse jogo aí é do Ramon e ele não terminou, mano. Tô esperando também, tô ansioso porque foi muito legal jogar essa demo aí. E ele não permitiu compartilhar, tá bom? Paulo Games, o nosso fazedor das capas aí das hacks, pessoal. É, essa música de Vitória que você colocou no início e final dos seus vídeos, Luke... Isso, é aquela música lá do F-Zero. É, na maioria dos vídeos eu coloco ela aí, que é uma música bem animada, né? Eu sempre coloco aí no início dos vídeos. Mas inclusive nesse tá uma diferente, né? Coincidência. Bora aí pro Thomas El Fantástico Trem 1. Olá, como faço para abrir o programa Chili Molester? É um formato .java. Sim, exatamente, mano. É, Thomas, então, ele é Java mesmo. É só baixar o Java e você clica lá normal que ele abre, tá? É só ter o Java instalado no computador. Precisa ser o Windows. Não sei se ele abre em outros... Tipo Linux, não sei se abre, tá? Mas no Windows você consegue. Outra aí do Paulo Games. Essa hack vai estar disponível no site, Luke? Sim, mano, já tá. Tá inclusive lá com a capa linda que você fez, mano. Muito obrigado. Já tá lá, já tá disponível, tá, pessoal? Todos os links eu vou colocar aí na descrição também, tá bom? Valeu pelas perguntas, hein, Paulo? Um abração, mano. Vamos pra próxima. Super Mario Kart ao contrário, o Jimmy Lee novamente. É... Você sempre joga... Ah, tá, ele falou que eu sempre jogo jogos do Mario Kart, né? Se eu não jogo outro. Então, mano, é Mario Kart é o que eu mais gosto e o que mais dá view. E como meu canal é pequeno, eu quero view, né? Pra crescer. Depois a gente joga outras coisas também. Mas eu gosto de outras coisas também. É, bora aí. Um Thiago Gol. Como você gravou a tela da gameplay no jogo aí American Pie Naked Run? Esse jogo é um jogo Java também, tá? Tem um emulador de jogos Javas, né? E eu salvo... Pelo próprio gravador do Samsung, mano. O Samsung tem um gravador e eu gravo por ele. Fica muito bom. Dragon Ball Z Ultimate Menace.
Bora aí a pergunta do Gui Tixi 1235. Como pega o Trunks? É, então, o Trunks do futuro, para você pegar, você tem que apertar para cima X, para baixo B, L, Y, R, A. Quando você faz isso, vai fazer o som. Tem que ser na tela quando o Goku tá se transformando no Vegeta. Daí vai fazer o som do teletransporte e ele vai estar lá disponível. É, vamos aí pro FCO64. Mario de Chernobyl no Mario Kart Super Circuit. É, mano, esse Mario de Chernobyl eu coloquei dessa forma porque ele é muito feio, mas ele é uma versão que apareceu lá no... É uma versão que acho que não foi descontinuada, né, o jogo. Era Mario Kart XL. Bora aí agora pro CDX Retro Games. Luke, onde eles conseguem desenhar essas pistas assim? Então, mano, não faço ideia, né? Ficou muito linda essa capa. E essa capa é antiga, hein, mano? Mas eu não sei como que eles fizeram, não. Só sei que eu gostei e coloquei, por isso que eu coloquei aí na capa. Essa Super Mario Kart SIS85 ficou muito bom, né, mano? Obrigado pelo comentário. Bora aí agora pro @eurosoficial. Bro, como eu instalo o Super Walk Kart? Você tá falando que tem o download em breve. Pode me falar? Então, mano, é aquilo que eu falei, tá? Não tem o download. Vai ter que esperar o cara fazer lá, disponibilizar, né? Ele deu uma parada. Ele nunca mais postou nada. Infelizmente, né? Porque a hack tava muito legal. Eu gosto pra caramba dela. Gostei de jogar essa demo. Bora aí pra mais uma do CDX Retro Games 2.0. Luke, esta hack não está disponível pra baixar no blog, né? É, ela tá sim, tá, mano? Eu já... Acho que eu já coloquei ela sim. Não lembro qual é o número dela, mas tá disponível lá, mano. Dá uma procurada que ela tá lá. Tem os personagens do Sonic. Ficou bem legal também. Valeu pelo comentário. Vamos pra próxima. Super Mario Kart featuring Retro HD. Quem perguntou foi o Jimmy Lee. Por que você não joga Mario Kart Double Dash? Então, no caso, o emulador do GameCube, mano, no meu celular, não sei porque ele fica lento. Preciso aprender a programar ele. Mas eu já joguei esse jogo, eu gostei pra caramba, é muito legal. Ele é muito bonito, né? Gostei pra caramba de jogar ele. Vamos aí pro Rafi Frank. Muito bom, cara. Como você mudou a tela de título do Super Mario Kart? Aqui aparece no segundo tal. Isso daí foi uma edição, mano. Eu nem mudei a capa, tá? Foi uma edição do vídeo mesmo. Eu nem lembro o que eu fiz nela, mas depois eu coloco aí pra gente ver. É só apertar aí, né, no comentário, na verdade. Mas eu não fiz nada não, mano. Foi edição de vídeo. Super Yoshi Kart Beta. Maravilhoso. Você vai jogar... quero jogar quando finalmente for finalizada. E se você precisar de ajuda, conte comigo sempre. Ô, mano, muito obrigado, hein, Retro HD. Você é foda. Retromaster HD manja muito, mano, de hack. Ele fez umas hacks muito legal. E tá aí junto com a gente no grupo aí de hackers. E bora pra próxima. Helena Souza, 3264. Onde posso encontrar essa hack room? Então, ó, é a Super Mario Kart by FTR, tá? Ela já tá lá no site também, tá? Todas as hacks aqui, que a maioria que eu jogo, na verdade tem que estar todas lá, né? Mas as que não estão ainda vão estar também, tá? Todas tem que estar lá no site. Vai estar na descrição aí também, tá bom? É o site Super Mario Kart Hacks. Naufrago 2 de novo. Onde baixa a versão 3D? Pergunta aí do João Victor Alves, 3054. Então, mano, não sei que versão é essa 3D, não. Pra mim, eu só conhecia essa versão aí que eu joguei, mano. Então, vou ficar devendo essa, beleza? Não faço ideia, de verdade. Mas é isso daí, pessoal. O próximo vai ficar pro próximo vídeo, valeu? Vamos falar só mais essa daqui, ó. Fellow89. Que programa utiliza pra editar o jogo? Editar o jogo? O jogo eu uso o Epic Edit. Eu uso também o... Chili Molester e o YYCHR. Valeu, pessoal. Muito obrigado pelas perguntas. Vamos ficar aí para o próximo vídeo, o restante. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o triplo C.
Curte, comenta e compartilha. Nos vemos no próximo vídeo. Resenhando com o Luke, o seu canal Retro Gamer.